My name is Marcos Vinicius. I am truck driver in Brazil. E assim é o descarrego do Guza. Ô Gilson, até que eu ia, cara, mas só que vai dar muito B.O., ó. Ó lá. Ó como é que tá cheio de caminhão. O meu é esse aqui, ó. Por enquanto, né? Olha só, lotou, ó. Então, se hoje você não carrega não, pode desacelerar aí. Dias de luta e dias de glória também. Sou maloqueiro de fé que nunca desiste, amém. Graças ao Papai do Céu que me concedeu esse dom de canetar várias letras e de expandir o meu som. Um salve pra todas as quebradas. Aí, mais um descarrego. Mais um descarrego. Tem que ser no muque, não pode ser na empilhadeira, vai entender. Mais um içamento. Ó, Tuxo, se comentaram alguma coisa que é por causa de motorista, não é não, ó. Olha lá como é que eles estão descendo os tubos. Ô, Tuxo, então aqui, ó, o caminhão tá lanado. Mas como é que ficou? Embora aqui, ó, ficou um palmo. Aqui, a carga ficou aí baixa. Aqui no terceiro eixo aqui, ó, nesse aqui, aí já ficou um pouquinho mais alto, porque eles colocaram 6 sacos a mais. Deu 38.400 ou 600. Negócio assim, não lembro. Passou um pouquinho de 38. No final, nós tivemos que fazer isso aqui, ó. Tá? Pegamos mais um pedaço da lona preta, só para garantir. Por quê? A lona, ela acabou ficando meio errática, ó. Aqui ficou menos de um palmo. Entendeu? Por mais que eu tentei fazer direito, mas ainda ficou assim, beleza? Aí como é que o cara fica? Os olhos brilhando! Olha lá! Por que que tá brilhando? Olha lá! A rede! A rede! É hoje! É hoje! Ó! Ó! Rio de Janeiro, Barra Mansa! Aí! O melhor que tá tendo! Aí, olha lá, até café tem hoje, ó. Aí, Gil, você aí, Bomba. Ô, Bomba, você tá em Trancoso aí? Eu tô aqui no, na Barra Mansa, ó. Até cafezinho a gente vai ter. Vai ter café pro Gilson, não. Ah, pro Gilson não, Gilson não, Gilson não. Gilson tá fora. E aí, domingo, Ribeirão Preto. Sol de 35 graus. Tá lá o azulão. Detalhe, proibido cantar aquela música. Carreta azul, azul carreta, é a carreta que eu trabalho. Carreta azul, azul carreta, é a carreta que eu trabalho. Aí, Adriano, você tá falando que não tá igual eu? Querendo ficar na preguiça? Tá aí, ó. Vou armar a rede, que você já sabe o que eu vou fazer, né? E bó, ficando pra trás. E o velho Chico,
divisa da Bahia com Pernambuco. Olha o velho Chico. Chico hoje tá vazio. Chico não tá cheio, não. Chico tá bonito. Chico é Chico. Rio São Francisco, na Bahia. Descarregar uma caçamba, uns 10, 15 minutos. Aí depois tem que limpar. E um descarrego do Guza. Vamos ver na hora que vai começar. Vamos lá pro Uruguai, Uruguaiana. Mais uma entrega aí de tubo, aqui em Itu, São Paulo. A operação aí, o guindaste tirando aí os tubos. Ó, Tuxo, se comentaram alguma coisa que é por causa de motorista, né? Não, ó. Olha lá como é que eles estão descendo os tubos.